Mandan para atrás. Espera aí, Matheus. Mandan para trás. Eu tenho que ficar olhando assim. Vai de frente agora. Onde você vai, mano? Coitado de criança, tá suando, olha lá. Tem que parar agora, parou. Para pra atravessar a rua. Parou. Vamos. Vamos? Tem que olhar o sinal pra fechar. Tem! Fala assim, tem! Vamos! Tem! Vem com o pai, vem! Estou andando, gente! Vamos! Vamos cortar o cabelo! Vamos cortar o cabelo! Come on! Vamos! Vem! Passa reto! Não! Bora! Agora! Agora tá cheio de buraco! Para aí! E agora? E agora, não vai não? Hein?